Tati Cidade. Oferecimento LEAD. Quem é líder, participa. Boa tarde. Há quase uma semana em lockdown, Santos melhorou o índice de isolamento, mas foi pouco. Nos últimos dias da semana passada, a taxa estava em 42%, agora está em 46%. Os números não estão melhores porque muitos ainda teimam em não respeitar as recomendações. Essas imagens que vemos são de sábado. Elas mostram pessoas usando o calçadão da praia, o que é proibido, assim como assentar nos bancos do local. Os dados que citamos foram atualizados ontem pelo governo do estado. Conforme o levantamento, Bertioga, Guarujá, Peruíbe, Praia Grande e Itanhaém atingem 50% ou mais de isolamento. As outras três cidades, além de Santos, estão abaixo dos 50%. Embora o momento seja caótico, ainda há quem haja como se nada estivesse acontecendo. Exemplo disso se viu em Guarujá, onde mais uma festa ilegal foi realizada. A Prefeitura de Guarujá interrompeu no sábado uma festa clandestina com mais de 60 pessoas na Praia do Éden. Enquanto fotos e vídeos eram postados pelos frequentadores em redes sociais, a Guarda Municipal da cidade monitorava as publicações e foi até o local. Chegando lá, os agentes encontraram pessoas sem máscara e com som alto na faixa de areia. Três caixas de som foram apreendidas pela fiscalização. Além disso, seis veículos, a maioria com placas da cidade de São Paulo, foram multados por estacionar em local proibido. O irmão do prefeito Márcio Cabeça de Mongaguá morreu ontem por complicações da Covid-19. Givaldo Melo Gomes Júnior, conhecido como Cabecinha Júnior, tinha 33 anos, estava internado na Santa Casa de Santos. Além dele, o pai do prefeito Givaldo Alves Gomes, de 64 anos, faleceu na segunda-feira passada também por causa da Covid-19. Nossos sentimentos ao prefeito e a toda a sua família. Na sexta-feira passada, tivemos anúncios de duas vacinas brasileiras contra a Covid-19. Uma do Butantan, que é ligada ao governo do estado, e outra que é apoiada pelo Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações, que é do governo federal. Ou seja, de um lado João Dória, do outro Jair Bolsonaro. Trocando em miúdos, as vacinas são politizadas? Vamos conversar sobre esse tema com o advogado Dr. Roberto Mohamed. Boa tarde, Mohamed. Seja bem-vindo. Como vai? Tudo bem? Boa tarde, Roberta. Boa tarde a todos os espectadores da Band Litoral. Eu estou espantado que a gente, passado um ano do início da pandemia, a gente continue assistindo esse tipo de espetáculo grotesco de um governo federal lutando contra um governo estadual, olhando única e exclusivamente a campanha do ano que vem. E o que é pior é que você não consegue saber qual dos dois é pior. O Dória fez um anúncio mentiroso, porque não há vergonha nenhuma em dizer que a vacina é uma joint venture, um trabalho conjunto entre o Butantan e um hospital americano, que é conhecido pelo seu trabalho em pesquisa, que é o Monte Sinai. Não importa quais os passos que vão ser feitos no Brasil, é um trabalho conjunto, você tem que privilegiar quem é seu parceiro. Você não precisa omitir o nome do parceiro para dizer que é 100% nacional. Essa expressão 100% nacional é mentirosa. Mas o que importa no final é o resultado. Nós queremos vacinas sendo fabricadas aqui. Tanto é que nós só temos a Coronavac. A verdade é que hoje no Brasil a vacinação está sendo feita porque existe a Coronavac. Foi uma bola dentro do Dória. Então ele não precisa. É que eu acho que a mentira para o Dória é uma coisa patológica. Em contrapartida, o que acontece no governo federal é que a gente tem uma pessoa doente na presidência. Ele não é só uma questão eleitoral. O Bolsonaro é uma pessoa doente. Eu não tenho conhecimento médico suficiente para saber se ele é um sociopata ou um psicopata. Mas é inacreditável como ele é movido pelo fígado e não pelo cérebro. Que eu acho que o dele, inclusive, não funciona muito bem. O que nós estamos vivenciando hoje no Brasil é um espetáculo dantesco.
Porque o que importa no final é que essas duas vacinas, que ninguém deve também achar que achamos a solução para a pandemia, porque elas só vão poder ser realmente fabricadas e aplicadas, se tudo der certo, depois de agosto. A nossa realidade hoje são as vacinas que estão aí. E todo mundo viu que esta semana a Anvisa bloqueou o processo da Sputnik. Novamente. A gente está numa situação, né, Mohamed, muito complicada. A gente está numa situação extremamente complicada. Você estava falando sobre essa questão do governo do Estado, do governo federal. É algo politizado. Você mencionou que a mentira para o governador seria algo patológico, ele já está acostumado a mentir. Se a gente for pensar dessa forma, então todas as decisões que a gente tem vivido são decisões políticas e não decisões baseadas na ciência, como tem sido falado há um ano? Não tem dúvida. O próprio lockdown na Baixada Santista, ele não foi uma decisão necessariamente política, mas foi uma situação de desespero provocada pela incompetência. Como sempre, quem paga a conta é o povo. A incompetência dos prefeitos da região. Todo mundo assistiu aquele espetáculo triste do Mourão, no último dia de mandato, liberando a praia na Praia Grande. Ele tinha que, no mínimo, ser processado criminalmente pelo que ele fez. E eu não vi nenhum dos prefeitos da região condená-lo publicamente pelo que ele fez, e nós estamos pagando o preço hoje. Então, o grande problema é que as autoridades estão completamente perdidas, a doença ganhou a guerra, não foi em relação ao povo. O povo é irresponsável? Uma parte dele é. Você não pode condenar todo o povo porque o poder público é incompetente para corrigir esse tipo de falha. Ao invés de fechar comércio, a polícia, a guarda municipal, a CET, a fiscalização, deveria estar em cima das festas clandestinas, dos bares, das baladas. Isso é que tinha que ter sido feito. Por que a prefeita de São Miguel do Gostoso, no Rio Grande do Norte, não foi presa ainda? Ela permitiu quase 100 mil pessoas na cidade dela, que é uma vila de pescadores e 15 mil habitantes. Então, esse tipo de problema no poder público é essa impunidade e a incompetência generalizada que estão fazendo com que todo mundo acabe pagando o preço por essa incompetência. O Bolsonaro foi tão mentiroso quanto o Dória naquele discurso dele em horário nacional de rádio e televisão. Mas o problema é o resultado final. O Brasil está hoje liderando o ranking negativo da doença. Estão perdidos, não conseguem trabalhar com o que nós temos de melhor. O Brasil tem um dos melhores sistemas de vacinação do mundo e não consegue resolver isso. É muito triste assistir o que está acontecendo. De você ter dois políticos cercados por políticos com erros um pouco menores, transformando todo esse problema da pandemia numa briguinha de quintal. Que é o que está acontecendo. Roberto Mohamed, muito obrigada pelas suas informações. Está aqui a opinião, então, do nosso comentarista. Muito obrigada, Mohamed. Eu que agradeço, Roberto. Boa tarde. E agora eu tenho um recado para você. Sabe por que quem compara vem para TIM? No TIM Pré-Top são 8 GB de internet, WhatsApp incluído e bônus de internet em todas as recargas por apenas R$ 15,00 por 15 dias. Isso mesmo que você ouviu. No TIM Pré-Top são 8 GB de internet, WhatsApp incluído e bônus de internet em todas as recargas. É muita vantagem para quem ama estar conectado, curtir, postar, estar sempre em contato com os amigos. Incrível, né? E ó, calma que ainda não acabou. Só o TIM Pré-Top tem o app TIM Mais Vantagens, com benefícios exclusivos e chances de concorrer a carros, motos e muito mais. Então não perca mais tempo, vem para o TIM Pré-Top e aproveite esse show de vantagens. São 8 GB de internet, WhatsApp incluído e muitos outros benefícios. Entendeu por que quem compara vem para TIM? No TIM Pré-Top você tem muito mais que giga. Saiba mais em tim.com.br. E no próximo bloco, Defesa Civil emite alerta de fortes chuvas na nossa região. Os detalhes, já já.
O LEAD Litoral Paulista faz parte de uma das maiores iniciativas empresariais e a mais qualificada rede de relacionamentos corporativos da América Latina. Presente em todo o mundo, o LEAD conta com 1.700 filiados em 20 países. Na Baixada Santista, o grupo já tem mais de 80 membros das mais importantes empresas da região e de diversos segmentos. Além de criar oportunidade de negócios e promover network entre líderes corporativos, o grupo tem fomentado diálogo entre o empresariado e o poder público, a fim de intensificar o debate de temas importantes para o crescimento do país. Quem é LEAD transforma. Quem é LEAD inova. Quem é LEAD conecta. Quem é LEAD renova. Quem é LEAD conquista, movimenta, realiza, faz o futuro. LEAD. Quem é líder, participa. De segunda a sexta, 10h10 da noite, Band Notícias. Já faz mais de um ano que vocês estão nessa luta. É nos seus olhos que muitos veem a esperança e outros dão o último adeus. São vocês que abraçam o mundo e acolhem cada um de nós. Estão em todos os hospitais, em todos os postos de saúde, em todas as ambulâncias. Gente com força para ser nossa resistência frente ao invisível. São nossos verdadeiros heróis. Uma homenagem da BlueMed a todos os profissionais de saúde. Nós somos a Infolog TI Tecnologia. Contamos com ultra velocidade de até 200 mega de velocidade. Tem a internet fibra ótica da Infolog para jogar, estudar, assistir sua série favorita, navegar e o melhor, internet sem limite de downloads. Planos a partir de R$ 94,98. Velocidade de 40 até 200 mega. Vem para Infolog. Ligue 4062-9908. Disponível em São Vicente e Praia Grande no Esmeralda e Ribeirópolis. Consulte disponibilidade. A Defesa Civil emitiu um alerta de emergência para fortes chuvas que podem acontecer de hoje até quarta-feira. Segundo o boletim, deve chover cerca de 150 milímetros nas próximas 72 horas. O número é considerado extremamente alto. Os moradores devem ficar atentos com o volume de água em algumas regiões, em especial nos morros, onde pode haver risco de deslizamentos. Não é exagero dizer que os profissionais da saúde estão dando sangue neste momento. Afinal, vive-se alta de casos e internações provocadas pela Covid-19, o que gera sobrecarga nos seus ombros e aproxima o sistema de saúde do colapso. E não é que esses profissionais da Santa Casa de Santos encontraram uma outra maneira de dar o sangue? Quem fala sobre isso é Augusto Capô de Casa, diretor administrativo e financeiro da Santa Casa de Santos. Tudo bem, Capô de Casa, como vai? Boa tarde, obrigado pelo convite, Roberta. Um abraço aos seus telespectadores. Fala um pouquinho sobre essa ação tão importante que a Santa Casa está fazendo para recuperar o estoque, então, do banco de sangue do hospital. Os próprios funcionários estão doando sangue, é isso? A Santa Casa, logo que saiu o decreto do lockdown, preocupada com os estoques de banco de sangue, na primeira reunião de crise, por sugestão dos nossos colaboradores, fizemos uma campanha interna com os nossos quase 6 mil colaboradores e conseguimos recuperar o estoque do banco de sangue. Naturalmente que nós precisamos manter esse trabalho com a sociedade, com aqueles que costumam doar e com novos doadores para que nós possamos manter os nossos estoques prontos a atender aqueles que precisam. Para a gente entender, então, Capô de Casa, nesse momento, quem quiser doar, a comunidade em si, ela tá apta à doação, é isso? É Sim, possível? Sim, só existe um agendamento em razão do lockdown, nós criamos um agendamento, esse agendamento ele pode ser feito pelo telefone 13-3202-0600, ramal 1414. Então, a doação pode ser feita desde que agendada através deste número, 13-3202-0600, ramal 1414, de segunda a sexta, das 7 da manhã às 11 da manhã, e nos sábados, das 7 às 11 também. Para a gente entender um pouquinho melhor, Capô de Casa, de que forma, então, a pandemia ela contribuiu para baixar esses estoques do banco de sangue?
Primeiro, a dificuldade das pessoas se locomoverem e poderem fazer a doação, né? Também o receio das pessoas em entrar num hospital, apesar de nós termos toda uma estrutura de segurança. E também a quantidade de pacientes COVID que precisam ou de transfusão ou de uma retaguarda do banco de sangue. E, então, aumentou a nossa necessidade de sangue e, por isso, acabou comprometendo os nossos estoques. Esse é um ponto importante porque muita gente acha que no tratamento da COVID não existe necessidade de transfusão de sangue. Em alguns casos existe, né, Capo de Casa? Sim, a COVID ataca o sistema renal. Então, inclusive, a Santa Casa, ela dá retaguarda aos pacientes crônicos que precisam de diálise e, em muitos casos, de transfusão. Nós somos uma retaguarda, os nossos leitos têm toda essa estrutura montada e acaba sendo uma referência em toda a região. Para a gente finalizar esse assunto, então, quem pode ser doador? Olha, quem não pode doar é uma pessoa que tiver com aspecto gripal, não é? Quem estiver usando medicamento, precisa ser avaliado na entrevista. Quem tiver ingerido bebida alcoólica nas últimas 12 horas que antecedem a doação. Quem fez tatuagem, maquiagem definitiva ou piercing nos últimos 12 meses. Quem possui piercing na cavidade oral, na região genital. E quem possui históricos de doenças hematológicas ou renais, câncer, diabetes, epilepsia, sífilis, doenças de Chagas. Se você entrar no nosso, entre outras, se você entrar no nosso site, está ali as características. E todo indivíduo saudável com idade entre 18 e 69 anos pode doar. Capo de Casa, muito rapidamente, como é que está a situação dos leitos aí na Santa Casa? Nós estamos fazendo um trabalho importante, dando uma retaguarda nos leitos de UTI, enfermaria, para os convênios e também para o SUS. Estamos com uma margem muito apertada, mas ainda conseguindo dar o atendimento necessário. Tá ok, então. Capo de Casa, muito obrigada pelas suas informações. Sucesso nesse momento tão delicado que a gente está vivendo. Uma boa tarde, obrigado. Boa tarde. E no próximo bloco, campanha da Band contra a Fome arrecadou só no sábado mais de 900 toneladas de alimentos. Os detalhes a seguir. Oi, meu povo querido do litoral sul paulista que eu tanto amo. Agora, a Band é TV Tati, uma programação novinha, repleta de novidades, com o melhor do esporte, jornalismo de credibilidade e, é claro, né, muitas receitas gostosas do melhor da tarde. Na TV, TV aberta, sintonize o seu aparelho, canal 12.1 e fique com a gente. O novo Centro Médico Unimed Santos está pronto. Excelência em cada detalhe com atendimento e estrutura que você merece. Pronto atendimento 24 horas. Moderno e completo centro de diagnóstico por imagem. Exames laboratoriais, centro cirúrgico e hospital dia. Medicina física e reabilitação e muito mais. O que existe de mais avançado está aqui. Unimed Santos. Cuidar de você. Esse é o plano. O Grupo Iaman está presente em condomínios, empresas, indústrias, shoppings, clubes e terminais, sempre cuidando da portaria, limpeza e segurança desses locais. Temos a proposta ideal para cada necessidade. Faça uma cotação conosco e se surpreenda. Domingo é dia de Cláudio Abreu. Você assiste às reportagens mais especiais, recheadas de muita informação e descontração. Todo domingo, 9 da manhã, na Band Litoral. Cláudio Abreu. Maple Bear, escola canadense de verdade.
A saúde começa pela boca e é por isso que nós, da Odontopraxis, redobramos os cuidados que sempre tivemos, mantendo o conforto e o carinho que os nossos pacientes merecem. Odontopraxis, especialista em implantes dentários, reabilitação oral e odontologia estética, e principalmente na sua saúde. Quem conhece a Odontopraxis, recomenda a Odontopraxis. Rua Guaibê, 40, na Aparecida, em Santos, com estacionamento no local. Que tal acrescentar novas e deliciosas receitas ao seu cardápio? Aqui no programa Sabores, você aprende a preparar muitas comidinhas saborosas de maneira prática e mergulha no maravilhoso universo da gastronomia e ainda adiciona leveza e diversão ao seu dia a dia. Sabores, de segunda a sexta, à 1:30 da tarde, aqui na TV Tati, Band Litoral. Um incêndio no imóvel abandonado onde funcionava o Clube Atlético Santista, no Canal 13, em Santos, chamou a atenção de quem morava perto do local. O incidente ocorreu na tarde de ontem. Como podemos ver nas imagens, a fumaça surgiu na parte do clube que fica bem ao lado da Rua Carvalho de Mendonça. Ela subiu passando do teto do ginásio. Conforme o Corpo de Bombeiros, o incêndio foi causado por pessoas em condição de rua que invadiram o espaço. Eles não estavam mais lá quando os bombeiros chegaram. As chamas foram controladas e ninguém se feriu. Um fato inusitado aconteceu no bairro Boracé, em Bertioga. Moradores e turistas que estavam de carro receberam uma saudação nada comum. Uma imagem curiosa viralizou nas redes sociais nesse final de semana. Uma pessoa vestida de morte fazia a recepção de motoristas que passavam pela rodovia Rio Santos, na altura de Bertioga. Além disso, o indivíduo segurava uma cruz e acenava, fazendo gestos para que os motoristas fizessem um retorno. A fila de carros naquele trecho se deu por conta de uma barreira sanitária montada pela Prefeitura de São Sebastião, que realizava testes rápidos para a Covid-19 nos turistas. O inglês Lewis Hamilton, da Mercedes, venceu a primeira corrida da temporada 2021 da Fórmula 1, mas se engana quem acha que foi fácil. Uma corrida que não deu tempo para respirar nem no início e nem no fim. Foi de um fôlego só. Brigas boas no meio do pelotão. Vai para um lado, vai para o outro. Carlos Sainz, agora lado a lado. A Ferrari faz uma ultrapassagem espetacular em cima da Alpine. E no início. Vai para cima e não toma nem conhecimento. Uma manobra por fora do Valtteri Bottas. Max Verstappen era o grande prometido para essa vitória. Mas Lewis Hamilton mostrou que a Mercedes se recupera muito rápido. Ele bota pneu duro e o Hamilton assume a ponta. Conseguiu tomar a ponta. Max Verstappen abriu a asa, tomou a ponta de novo, mas errou e teve que entregar a posição para Lewis Hamilton. Vai chegando o Hamilton. Os dois lado a lado de novo. Hamilton retoma. Hamilton retoma. E a partir daí, os dois com pneus desgastados não puderam fazer mais do que chegar com a diferença de 0,7 de segundo. Vem pra vencer na tela da Band, no capricho, Lewis Hamilton no capricho pra vencer. Lewis Hamilton, 7 vezes campeão mundial, vence o primeiro grande prêmio do ano. Max Verstappen, muito competitivo, é o segundo. E Valtteri Bottas, companheiro de Lewis Hamilton na Mercedes, faz a terceira posição. Fórmula 1 é na Band. É isso aí, lembre-se, Fórmula 1 é só na Band. E a Band continua com a campanha Todos Contra a Fome, abrace essa ideia. Só neste sábado a campanha arrecadou mais de 900 toneladas de alimentos. E você vai ver agora a música oficial da campanha, cantada por grandes nomes da música brasileira. Igualdade é o que mais se dá. Tem gente morrendo nas filas e muitas bocas pra alimentar. E meu país, só o dedo de Deus aponta o culpado. Tem fome na casa de trás, na casa da frente e na casa ao lado. Vamos dar as mãos, a gente era uma nação feliz. Agora se comendar. Invadem
país. Vamos dar as mãos, a hora é agora, povo brasileiro. Se a gente somar nossas forças, vamos matar a fome do país inteiro. Se a gente somar nossas forças, vamos matar a fome do país inteiro. Fome não espera, fome desespera. Oh Deus, não deixa a gente só. Abrace essa ideia, tem muita gente com fome e não dá só pra ter dó. A fome não espera, a fome desespera. Oh Deus, não deixa a gente só. Abrace essa ideia, tem muita gente com fome e não dá só pra ter dó. Ê, meu país, desigualdade é o que mais se dá. Tem gente morrendo nas filas e muitas bocas pra alimentar. Só o dedo de Deus aponta o culpado. Tem fome na casa de trás, na casa da frente e na casa ao lado. Vamos dar as mãos, a gente era uma nação feliz. Agora sem comida na mesa, o medo e a miséria invadem o país. Vamos dar as mãos, a hora é agora, povo brasileiro. Vamos matar a fome do país inteiro. Vamos dar as mãos, a gente era uma nação feliz. Agora sem comida na mesa, o medo e a miséria invadem o país. Matar a fome do país inteiro. Entre tantas tragédias, doenças e mortes, a fome avança e deixa milhares de pessoas sem terem um prato de comida na mesa. A Band se mobilizou numa campanha nacional de doação de alimentos. A campanha é toda online devido à pandemia. E você pode ajudar acessando o site da Band, band.com.br. Aqui na Baixada Santista, a TV Tati Band Litoral vai ajudar o Instituto Elos, que já distribuiu mais de 3 mil cestas básicas, atendendo a 36 comunidades carentes. E você também pode ajudar. Acesse o QR Code que aparece aqui na sua tela e doe para quem mais precisa. Band contra a fome. Abrace essa ideia. E o Tati Cidade desta segunda-feira termina aqui. Muito obrigada pela sua companhia. Lembrando que você também pode participar com a gente do Tati Cidade. Mande sua denúncia e sugestão de pauta pelo aplicativo 996570636. Participe com a gente. Um abraço, se cuide e até amanhã, se Deus quiser. A hora é agora, povo brasileiro. Se a gente somar nossas forças, vamos matar a fome do país inteiro. Se a gente somar nossas forças, vamos matar a fome do país inteiro. Fome não espera, fome desespera. Oh Deus, não deixa a gente só. Abrace essa ideia, tem muita gente com fome e não dá só pra ter dó. A fome não espera, a fome desespera. Oh Deus, não deixe a gente só. Abrace essa ideia, tem muita gente com fome. Tati Cidade. Oferecimento. Lead. Quem é líder, participa.